seguir você acompanha aqui pela Rádio Rosário 89.7 FM o quadro Talentos Musicais, Escola VB Acordeon. Talentos Musicais, Escola de Música VB Acordeon. Uma excelente boa tarde a todos. Estamos iniciando mais uma vez com muita alegria o quadro Talentos Musicais da Escola de Música VB Acordeon aqui na Rádio Rosário. Aqui é o professor Vinícius Benvenu e hoje vamos trazer algumas músicas que foram apresentadas no dia 6 de novembro na Praça de Serafina Correia, no evento da Feira do Livro, em que tivemos a honra de estar participando com a nossa escola. Os alunos que irão apresentar neste programa são eles: a Catarina Reolon, Vitor Grison, Martina Castro, Emanuel Boff, Eduardo Bassuriti, Gustavo Zanella, Otávio Catânio, Maurício Lovison, William Trentin, Luísa Marçaro Reolon, Matheus Marçaro, Otávio Marçaro, Érica Maronese, Débora Piorezan e também o aluno Riquelvin Lorenzetti. Vamos iniciar então o quadro Talentos Musicais com uma música que foi feita especialmente para esse dia na Feira do Livro. Letra, melodia e composição do professor Tito, com o título Leitura à Vista. Com vocês, programa Talentos Musicais da Escola de Música VB Acordeon. Oh,
Muito bem, esta foi a música Leitura à Vista, música composta e a melodia também pelo professor Tito, especialmente para esse dia na Feira do Livro, composição própria. Seguindo nossa apresentação, agora os alunos irão apresentar a música Jesus Cristo. Conhece ainda a Escola de Música VB Acordeon, pode acessar as nossas redes sociais VB Acordeon, YouTube, Instagram, Facebook e também TikTok e conhecer um pouco mais do nosso dia a dia, do nosso trabalho, que além da Escola de Música temos também a loja de instrumentos musicais, toda a linha de acordeon, desde criança até o adulto e também a linha de violões. Então, você que tem interesse, pode entrar em contato também pelo nosso WhatsApp 54-99611-6017. 54-99611-6017. Seguindo as nossas apresentações, agora convidamos os alunos para executarem a música Asa Branca.
com essa apresentação da música Asa Branca, estamos encerrando mais uma vez o nosso quadro Talentos Musicais aqui na Rádio Rosário da Escola de Música e Instrumentos Musicais VB Acordeon. Gostaríamos de agradecer a audiência de todos vocês, obrigado pela presença em mais um quadro da Escola de Música VB Acordeon. Fique com Deus, um forte abraço e até a próxima!